Promoção na Seven Digital, manda! É o Pentium 4 1.4, monitor de 15 polegadas, com 128 de memória, HD de 20, um super micro por R$ 1.675. E atenção, comprando um micro mais um periférico em 5 vezes sem juros, olha só, ganha dois convites de Zezé de Camargo e Luciano na compra de um microcomputador. Seven Digital, na Vila Mariana, e o telefone? 5579-9903 Seven Digital!